nosso campeonato aí, nosso torneio aqui do campinho, Travinha. Agora de manhã, domingo, dia 10 de outubro de 2021. Quase era Good Mangés. Próximo jogo, meu time contra o de Maico. Eu, Jades, Júnior, contra Maico, Hudson e Marcos. A gente bota pra logo, Paulo. Falta. Tranco, bola. Fala aí mesmo. Tá vendo que eu vou passar correndo. Aí, ó. A bola aí, ó. Já tá subindo, pô.